Você vem aqui, ó, e ativa essa função aqui, ó, climatização, essa função aqui, ó, climatização, o seu climatizador ele faz barulho, tchá, faz um barulho esquisito, né? Só você ativar ele faz barulho. O que que você vai fazer? Você vai abrir aqui, ó, esse compartimento aqui, ó, vai botar água aqui dentro, como você tá vendo aí, ó, vai botar água. Não pode ser qualquer quantidade de água, tem que ser a quantidade de água certinho. Então você vai virar ele aqui, ó. E olha só para você ver a quantidade de água que tem aqui. Tem bastante, não tem? Depois você vai virar aqui novamente. Olha só. E vai ver aqui, ó. Tá vendo a quantidade de água? Tem dois lugares aqui para você ver a quantidade de água. Depois que você botou aqui a quantidade de água certa, né? Qual é a quantidade de água certa? Até encher o reservatório. Aí você vai vir aqui, ó. Vai ligar. Certo? Olha só. Esse barulho aqui é perfeitamente normal nele. Depois você vai vir aqui na função climatizar. E vai clicar ela, ó. Pronto. Olha só para você ver. Aquela bomba que você ligou que estava barulhando, ela estava tentando puxar água, não tinha água. Agora tem água, ela está puxando a água e olha só para você ver, o barulho acabou, tá? Problema foi resolvido aí com sucesso, beleza? Se gostou do vídeo, se gostou desse vídeo aqui, deixa aquele joinha, se inscreva no canal se tiver mais dúvida desse aparelho aqui. Tem mais vídeo aqui no canal mostrando tutoriais passo a passo, beleza? É nóis aí. Falou, galera!